tamanhozinho do pente. Uhum. 60 balas. A arminha que eu tô. M4. O amigo dele sumiu, velho. Ele tá aqui dentro. Matou. Matei.
Matei. Boa, garoto. Vamos lá conferir. Só uma. Opa, achei. Ah, matei, velho. Cê é louco, que tirasco que esse cara tomou. Cê tá louco, mano. Aí, ó. Tá vendo? Tem um tal de Lucas louco. Eu ia sequestrar ele, mano, hoje, entendeu? Tinha combinado tudo com ele ali pra Camichou. Entendeu? Ia ser isso aí que a gente ia pegar, pô. Só que não tem nem PM, caralho. Quem? Tá, pô, eles estavam lá ali. Eles estavam lá. Matei. Boa. É. Matei outro cara aqui. Matei. Vai dar tiro pelas costas. Tomara que você esteja comido aí pra mim. As balas pra trás. Acertei.